Boa noite a todos. Meu nome é Michael Lestern, eu sou o principal do Salto Status Quo em Salem. Eu vou ter algumas pessoas aqui fazendo introdução e vamos ter uma apresentação. Boa noite, meu nome é Jenny Espinal. Eu sou a Family Engagement Facilitator na escola. E vamos compartilhar essa apresentação com você e também vamos compartilhar algumas informações depois da apresentação as well. Também. Somos um grupo pequeno, espero que as pessoas não estejam tímidas e possam receber tudo o que você precisa aqui. Vamos dar algumas informações básicas da escola e queremos saber a respeito das suas perguntas e falar a respeito das suas histórias também. E queremos que você tenha algumas perguntas e quero saber a respeito do Salto Tal. E ter uma boa. Sabemos que precisa saber qual a escola que você quer escolher para o seu filho. Eu vou compartilhar minha tela. Bem-vindos todos. Então, aqui estão alguns fatos básicos da escola, Salto Instal. Estamos do pre-K até oitava série. Se você começar em kindergarten, você vai estar com a gente por um bom tempo. É um dos vantagens de estar na nossa escola, que você conhece a pessoa muito bem. Na oitava série, você vai ter a mesma professora que você teve na kindergarten. Essa amizade por um tempo e elas crescem e a gente gosta disso. Se você é uma pessoa que começa na E até a oitava série é 9 anos de amizade. Nosso tempo é de 8h15 até 13h15. O mais cedo que você pode deixar as crianças aqui é 7h45 da manhã. Nesse momento, nós não temos um horário mais cedo que isso. Tem um programa depois da escola, que é aqui na escola, que é o Boys and Girls Club. E começa logo após a escola, e acontece na nossa cafeteria e no ginásio. E esse programa é aberto até 6 da noite. Todos os dias eles vão ao schedule da escola. São agenda igual. Como todas as escolas em Salem, café da manhã e almoço é servido e é grátis a todos os alunos. Uma coisa que a gente tem, que as outras escolas também têm, é o lanche. Temos muitos lanches saudáveis durante o dia, frutas frescas. As crianças podem buscar quando eles quiserem e é entregue na escola, na sala de aula, na sala de escola de Salem. Nós temos aprendizagem emocional social. O que significa é que toda sala de aula tem uma reunião no começo que orienta os alunos durante o dia no kindergarten. É uma rotina que eles vão fazer por alguns anos e vai discutir a respeito de tópicos de aprendizagem social, como sentar em grupo e como enfrentar conflitos e controlar suas emoções e compartilhar muitas coisas que podem ser ensinadas naquele princípio da sala de aula. Aprender com os alunos, uns com os outros. E quando isso acontece algum conflito, a gente vai mais devagar e ensina as crianças como é que pode enfrentar isso, né? A gente pode ver o que que cada aluno precisa e poder auxiliar cada criança diferenciada. Até o middle school. Isso que todas as escolas têm acesso, mesmo tipo de currículo e SEL. Não é coisa assim individual, é que a gente tem em todas as escolas. Cada escola em Salem, nossas incluídas também, tem Special Education, que é, se você está aprendendo a segunda língua, você pode ter acesso a isso na nossa escola e em qualquer escola. É um direito do aluno de ter qualquer tipo de instrução de 60 a 90 minutos e educação especial, a mesma coisa. Se a sua criança está indo para kindergarten e está tendo tipo de assistência,
eles vão poder se receber em qualquer escola nossa também. Temos alguns programas especiais em alguns prédios. Não vou falar muito disso, mas eu vou ter algumas perguntas. Ele começa. Temos algumas aulas de problemas de aprendizagem de linguagem. A gente não tem assim como avaliar isso, mas na terceira série é mais visível e tem mais programas para esse tipo. Nós temos muitas comunidades e traduções na nossa escola. Eu vou deixar a Sinela falar de um. Qual que seja o seu favorito? Você pode descrever e falamos um pouco mais. Comunidade e tradições são uma coisa que são um pouquinho diferentes de cada escola e significa muito para as famílias e também para o aluno. Fala a respeito da sua tradição favorita. Eu gosto de. Eu acho. É um estudo aí. Eu amo muito porque aquele dia a gente tem um candidato especial, uma atividade diferenciada com as crianças pelo prédio, e normalmente a gente começa do dia antes das férias. Temos algumas atividades, a gente pode usar chapéu e fazer algumas gincanas. E também uma tradição de fazer uma sopa. Mudamos um pouquinho por causa das crianças. A gente faz agora uma sopa vegetariana e chicken noodle soup. E também e algumas culturas dominicanas. E aqui em cima a gente tem uma comunidade também diferente. Um pouquinho diferente. Também tem uma comunidade de famílias que falam espanhol. Então, nós. A gente acrescentamos a cultura dominicana e incluímos a nossa comunidade. Outra tradição que eu gosto é. Eu trabalho dentro disso. É uma celebração em setembro. E depois eu posso falar um pouquinho mais a respeito disso. Eu gosto muito o Dia da Sopa. É a minha favorita. Nós fazemos uma comunidade bem grande, uma sopa bem grande para a comunidade, para que as pessoas doam os ingredientes e faz uma sopa muito boa e todos comem junto. A criança mais jovem, mais velho, a família. E é um dia praticamente para celebrar a comunidade. Fazemos isso quando tem um meio termo, né? Um dia de meio termo. E a gente cria a comunidade, a gente se diverte, e nos outros dias a gente tem um dia. A gente trabalha assim em equipe, tem uma assembleia bem breve para demonstrar trabalho em equipe. É muito bom e a gente gosta, e trabalhamos muito nas escolas de CEMOS, trabalhamos muitos, e aqui no é muito. Normalmente essas crianças voltam para casa bem cansadas, porque eles trabalham muito durante o dia, fazem muita coisa durante o dia. A comunidade é muito importante, a gente pode responder algumas perguntas e compartilhar mais para frente. Como distrito, a gente tem um compromisso, sim, uma organização inclusiva. Trabalhamos muito para descrever o que significa. E eu posso também responder algumas respostas disso. Nós, coletivamente, desenvolvemos e porque cada criança tem algum desenvolvimento diferenciado. Examinamos bem próximo a respeito das nossas próprias responsabilidades, como que a gente se representa, como que a gente ensina. É muito importante que cada um se sinta bem-vindo. É um tempo muito difícil no nosso mundo. E nas nossas escolas é o que a gente pode proporcionar uma coisa melhor do que você pode ver na comunidade ou até no noticiário. É um lugar onde a gente pode viver nossos valores, ter um lugar seguro. Estamos trabalhando para isso e tem esse compromisso com a gente, nós. E sabemos que durante a pandemia algumas famílias sofreram e a gente sabe que estamos lutando para
para diminuir o impacto que isso tem nas crianças nas escolas. É como, isso aqui é como um dia das crianças no kindergarten, bem básico. Mas todo dia começa com a reunião da manhã, sentado em um círculo. Você senta, todos estão conectados. São algumas atividades já pré-prontas. As crianças são responsáveis para cuidar das suas próprias coisas, limpar após si mesmo. Aí você tem que você cuidar da sua própria escola, da sua própria mochila, do seu boné. É, nós falamos que isso é a responsabilidade deles no kindergarten. Depois da reunião, tem tempo de literatura, matemática e estudos sociais. Eu vou colocar isso aqui. Nós temos uma escola de 7 horas. A maioria das escolas são 6 horas. Somos um pouquinho mais longo. Então, tem muito tempo para ter literatura, matemática, ciências e estudos sociais. Falamos um pouquinho mais disso, da literatura e matemática. E usamos os estudos sociais e a ciência para poder desenvolver um pouco mais a matemática das crianças. As crianças no kindergarten têm especialistas 4 dias por semana, tem arte, música, educação física, biblioteca. Na sexta-feira a gente faz um pouquinho diferente. A gente tem um clube de sexta-feira que tem algumas atividades. Os kindergartens têm um bloco de 1 hora e meia da manhã que eles fazem centros na escola deles, na sala deles. E eles vão se divertir um pouco lá fora. E conforme eles vão ficando mais velhos, a gente vai trazendo mais organizações para ter mais clubes. E às 4 horas da tarde a gente faz a reunião das pessoas que trabalham na escola. Onde que a gente está indo? Para a gente juntar nossa cabeça e ver onde que nós estamos indo como organização. Tem intervalos durante o dia de movimentos, a gente vai lá para fora, se as crianças sentirem que estão sentindo muito, eles que estão precisando mais de exercício. Fazemos que isso que acontece todos os dias, faz parte da agenda. E a gente pede para eles, no começo, ficar mais atento ao que está acontecendo e também atender o que eles precisam. Vou falar um pouco a respeito dos tours. Nós vamos ser bem rápidos aqui, tem um diálogo em breve. Como parte do seu experimento e ter a oportunidade de agendar uma visita à escola, nós vamos tendo uma visita para a escola de kindergarten no dia 6 de março e dia 13 de março, para agendar, você precisa me ligar no telefone aqui e ligar para a escola e falar com a Miss I. Aí ela pode ver um agendamento para você. Me liga assim que você puder para fazer esse agendamento. Vamos parar só um pouquinho para quem quiser tirar uma foto disso aqui. E eu vou parar de compartilhar e vou começar a responder as perguntas para todos. Eu vou ler a pergunta, o que está sendo perguntado, e eu vou responder no melhor possível. Se não tiver uma resposta que eu possa responder, eu vou buscar uma resposta e deixar para você quando você vir visitar. Primeira pergunta, eu já ouvi, o Southampton é academicamente mais rigoroso do que outras escolas em Salem. Tem algum mérito para isso? Não. Eu queria dizer isso, mas temos um professor muito bom. O que acontece no Southampton? Nós temos muito bons professores aqui. Temos novos professores, nós estamos trazendo um jogo muito bom. Eu posso dizer que nós somos mais rigorosos que outras escolas. Então, posso dizer que estamos bem com as outras escolas. Eu queria muito falar isso, mas não é justo. Porque que o programa depois da escola é Boys and Girls Club em vez do Y. Já havia muitos Ys antes. Tinha outras organizações. A Y
para a maioria das escolas. Nós somos uma das últimas escolas que tem o Boys and Girls Club. Então, Colas tem um programa de Boys and Girls Club e nós temos um Boys and Girls Club. Não sei porque já tem sido assim por muito tempo. Eles oferecem uma programação similar. Eu vou responder essa pergunta aqui. Não havia a parte depois da escola, a capacidade por depois da escola, a atividade por escola de 30. Tem gente que vai e vem, então temos uma lista de espera, mas é aqui na escola. Se você não tiver um lugar aqui na escola, tem ônibus que vai para o Y, KI, Karate. Você pode ir, tem outras opções, a não ser da escola, mas o que as pessoas gostam da escola é bem mais fácil a transição. Mas o ônibus está disponível para todos os programas de selo também. Quantos kindergartens tem e qual o tamanho? Nós temos duas classes de kindergarten saltó, tem 22, 20 alunos em cada um, tem um professor e um paraprofissional. Professor e paraprofissional tem em cada escola, tem sala de aula. Temos dois em cada aula, sala de aula. E mesmo que nós somos uma das segundas maiores escolas, Woodcraft é maior que nós. Tem um pouco da escola que distingue de outra escola? Não. Benet tem uma aula Duolingo. Nós não temos essa atividade. É um pouquinho diferente de Collins, mas a maioria das pessoas gosta que a gente tenha um middle school mais pequeno, que é mais corrido, um pouquinho diferente. Não sei como descrever, mas as aulas, todas as crianças são conhecidas na nossa escola. Não tem como estar lá e não ser conhecido. Muitos adultos vão saber seu nome e as pessoas vão chegar com você. Tem algo a respeito disso, que só não tem muitas crianças em cada sala de aula, mas tem muitos graus, né? Como que MQS compara com outras escolas do distrito? Nós, nós temos um nível mais alto de crianças que tiram notas mais altas que outras escolas. Não temos tanto crescimento como as outras escolas, mas Colleton e Southall tem mais crianças que são proficientes e avançados, crianças que estão crescendo mais rápido. A gente está trabalhando todo mundo do um quanto o outro, né? Mas eu quero que todas as crianças crescem. Então, isso que eu quero expressar ao meu interesse, ao superintendente. Ele tem muitas crianças e quero que muitas crianças cresçam, não é só um tipo de grupo. E ano passado a gente não teve um crescimento tão bom, mas ano retrasado tivemos muito bom. Então, eu posso dizer que todos nós estamos trabalhando duro. Os coisas do MQS não é a única história para contar, mas eu quero que todos os alunos passem esse teste. Espero que estejam bem preparados, se eles podem responder perguntas e poder fazer a matemática dada para eles, é um objetivo que eu tenho. Qual a porcentagem de criança fala inglês como a sua primeira língua? Boa pergunta. Selma, eu acho que é 41%. Vou dizer, nossa escola, nós somos 51%. São crianças que são hispano-latino. Não significa que inglês não é a primeira língua deles. Eu vou ver. Nós temos tantos alunos que falam inglês, espanhol a vida toda, então tem que ver quem está marcando isso. Então você escolhe qual que é a sua primeira língua. Mas multilingue, estamos a 16% de crianças que estão aprendendo e desenvolvendo
habilidade de línguas deles. Então, estão aprendendo inglês além das línguas que estão falando. Eu posso falar um pouquinho disso eu mesmo. Se você for no profile do meu filho agora, é espanhol, mas o meu filho fala só inglês. Ele fala mais inglês que espanhol. Eu acho que eu falo muito bem inglês já. Na minha casa a gente fala espanhol. E minha mãe e eu. Na nossa casa a gente fala espanhol, mas minha mãe e eu falo inglês. Então, a gente já fala que a gente fala espanhol, mas falamos inglês perfeito, porque a gente quer. As crianças falam mais inglês porque são nascidas aqui. É praticamente 50% escolhem inglês como a primeira língua. Talvez seja um pouquinho mais alto, mas aí é individual. 50%, 60%. Kindergartens não tem, enfim, tarefa de casa, mas a gente dá algum tipo de tarefinha que, se eles quiserem, eles podem fazer. Isso é bem constante na elementary school. A gente tem um tempo mais longo de aula, então a gente não requer dever de casa até as crianças ficarem mais velhas, mas se você tiver uma rotina à noite, tem uma disponibilidade para eles fazer isso. A gente aconselha que é 20 minutos ou mais, e você pode ler para eles. Se eles puderem ler para você, temos alguns programas para matemática, ou ler, e é no seu próprio tempo. Se eles quiserem fazer, para fazer em casa, 20, semana, 20, 20 minutos por semana, ou você pode fazer mais. Tem muitas coisas que podem ser mandadas para casa como projetos, mas a gente está pedindo dia para você fazer isso. É muito bom, se você puder, a gente tentar mandar fazer isso durante o tempo de aula. Tá querendo? Porque tem muita coisa acontecendo depois do tempo das aulas. Quanto a interação que as crianças mais novas da escola têm com as crianças mais velhas da escola? No meio termo, nos dias que é meio termo, a gente faz atividades juntos. Então, eles trabalham juntos. Então, as crianças. Aí tem a leitura com amigos. Então, os mais velhos lêem com os mais novos, os mais novos lêem com a velha. E durante o dia, o middle school, a maioria lá em cima, eles estão na área deles. Eles passam pelo rolo, porque é de 4 a 8. Então, kindergartens têm o seu próprio banheiro particular na sala de aula. Eles são ensinados como ir por outro banheiro, que é, assim, diversos banheiros, né? Quando a gente não tem horário de lanche, é bem quiet, é bem silencioso. Então, eles podem usar aquele banheiro lá. Não tem limitação para interação, mas a gente é educado até hoje, então tem muita interação. Como que você faz com conflito na sala de aula? A gente fala que todo comportamento é a comunicação. Se duas crianças estiverem brigando por causa de um item, é o momento de a gente ensinar para eles. Se as crianças continuam brigando, significa que estão faltando alguma coisa. Porque eles não sabem pedir ou esperar. Então, a gente busca, assim, qual que é a raiz do problema e achar uma maneira de responder. A gente está fazendo algumas práticas na nossa sala de aula e no middle school, mas são bem necessários lá, que a gente precisa praticar isso de uma maneira que você pode aprender como falar com seu amigo e resolver esse problema. Não precisa ser eu vou tirar alguma coisa a perder. Pode ser assim: vamos trabalhar juntos para resolver isso aqui, e nós adultos vamos fazer que vocês cumpram isso, né? Eu acho que eu falei isso 2 anos atrás, que as crianças vão brigar, eles vão ter conflito, eles vão cair, vão achar que é a culpa de outra pessoa, convencer que alguém roubou o lápis deles, algumas coisas vão acontecer. Então, o que a gente tem que fazer é responder corretamente, dar habilidade para eles. Conforme a gente vai desenvolvendo a habilidade deles,
de se acalmar, eu não vou julgar uma coisa, é só dizer, eu não sinto bem, eu preciso de auxílio. Ou ensinar uma estratégia de respirar. Então, tem algumas oportunidades para a gente ensinar eles como comunicar pelo conflito e a gente está trabalhando nisso. Eu acho que é muito necessário agora. Algumas de vocês têm crianças mais velhas, escuta quantas coisas estão acontecendo nas escolas e como o ambiente já mudou. É muito importante a gente ensinar essa geração como falar, conversar a respeito do conflito e resolver conversando. Só falar assim, você não vai ter intervalo, não resolve nada. Então a gente ensina para eles como que deve resolver. E eles aprenderam a habilidade para resolver. Espero que isso possa responder um pouco. Se tiver alguma pergunta, pode fazer mais específico. Mas, gente, alguns professores vão fazer parte dessa apresentação, se não, é um. Acho que a gente vai achar que alguma coisa necessária no momento. Porque nesse momento você tem que escolher escolas, não é professores. Então, quando você for para a escola, você vai ver os professores, vão explicar. Porque a gente não quer que você escolha os professores vêm procurar a escola, porque você tem que escolher três escolas. Mas quando você vir para a escola, você vão conhecer eles em pessoa e vai ter essa oportunidade. Me desculpa, desculpa a respeito disso. Vão fazer o melhor se você tiver alguma pergunta, mas em geral, a respeito do programa do Kindergarten. A gente encoraja você ir a todas as escolas, visitar a maioria das escolas que você puder. Em pessoa, fazer o turnê. Dessa maneira, você vai ter alguma ideia e ver como é que é o dia a dia e fazer a sua escolha. Visitar a gente e também as outras escolas que você tem uma ideia. Como a individualidade instrutiva que você tem para cada criança específica. Kindergarten é o maior exemplo que cada aluno tem uma experiência individual de criança. Então, a gente está buscando ter assim, fazer um passo a passo mais constante para cada criança, para todos ler mais. E nem todas as crianças sabem todas as letras do alfabeto. Então, esse primeiro ano é muito crítico para que no primeiro ano, ou terceiro ano, as crianças podem estar todas no mesmo lugar. Kindergarten, ele já vem com algumas experiências linguísticas, ou qual habilidades já foram desenvolvidas. Algumas crianças têm até dificuldade de ficar sentado. Então, kindergarten tenta nivelar isso tudo. E temos alguns individuais que dão apoio na sala de aula. E todas as escolas fazem isso, não é só o Stone. E todas as escolas têm um especialista de leitura, de matemática. Eu falo especialistas, mas eles são mais assim, como ensinar as crianças a ler. Nesse grupo, quando a gente faz, é mais ou menos 3 ou 4 crianças para ficar junto e ensinar eles algum tipo de habilidade para que eles possam ficar em pé sozinhos, assim, ter essa habilidade. E a gente tem algum dinheiro aqui ainda, temos alguns tutors a mais que são treinados para matemática e literatura que a gente pode mandar eles para a sala de aula. Ter 4 ou 5 professores lá para algum bloco específico para poder ter uma estrutura de matemática, leitura, e depois uma lição pequena, a gente pode fazer trabalho em grupo. Eles vão ter isso de 3 a 4 vezes por semana, vai ser muito bom para aqueles tipos de alunos, e a gente pode ser flexível. A gente faz um teste para ver se precisa mudar o grupo. Tem sido bem importante, como eu disse mais cedo. Tem crianças que já sabem ler, tem crianças que. Talvez tem crianças que não sabem nem as letras.
A minha criança, por exemplo, demorou muito tempo para poder ler, mas as minhas sobrinhas já podiam ler antes de chegar. Mas cada aluno está no projeto dele mesmo, mas é mais importante auxiliar eles para chegar no objetivo deles. Boas perguntas. Essa aqui é um pouquinho difícil. Pode ter uma dificuldade de distinguir entre as duas escolas. Como é que essa é diferente de outras escolas? A nossa configuração é um pouco diferente. É de K a 8, mas somos iguais. A gente tem um departamento de ensinamento e a gente dá o mesmo valor na estrutura de ensinamento. A gente faz a melhor prática possível de cada escola. Você não vai fazer escolha ruim. Bem diferente. É duolingual. É uma boa coisa. É bem limitado. Você está aprendendo duas línguas ao mesmo tempo. É muito bom. Carleton tem um modelo diferente. Eles são inováveis. Eles movem as crianças conforme estiver desenvolvendo. Se você estiver pronto para ir para o segundo, para a segunda série, se for da primeira, eles mandam você. E esse modelo trabalha bem. Praticamente, em New Zealand, né, é muito bom. Ele está funcionando muito bem para as crianças que vão lá. Nós somos muito diferentes de Witchcraft, a não ser que Witchcraft eles tenham alguns programas que nós. Eles têm um programa de autismo e a gente tem outro tipo de programa. Eu encorajo você para ir na escola porque você sente diferente de cada escola. Você vai ver criança chateada, você vê criança fazendo o que não é para fazer, mas espero que você esteja vendo alguém tentando auxiliar eles e auxiliar eles a desenvolver. Você vai ver isso em todas as escolas. Mas você também, espero que você veja uma pessoa que possa auxiliar. E vai depender de como você sentir quando você estiver lá. Temos alguns currículos igualmente. As escolas têm um sentido. Até no playground, quando você chegar lá, você vai ter um sentido. É uma maneira de quando você chegar e distinguir. Eu sou bem feliz que você tem algumas opções. Então, quando você chegar lá, tem três opções e eu gostei das três. Então, espero que isso auxilie. Eu acho também que nós não estamos aqui muito competindo com nenhuma escola em Salem. Eu apoio todas as escolas em Salem, mas a gente tem os mesmos recursos. Se uma escola está tendo dificuldade de passar o MCAS do que a outra, tem que ter mais recurso. E se a minha escola está sucedindo e a outra não está, não é uma coisa muito boa. Eu sou a favor de todas as escolas. Em Salem, minha responsabilidade é aqui, mas a gente quer que todas as nossas escolas funcionem bem, independente da sua escolha. A sua criança vai desenvolver e crescer e tá bem. As crianças falam muito das pessoas, das escolas, então só é a melhor escola, é bem melhor, mais rigorosa. Eu acho que eu sou bem feliz que as pessoas sintam assim, tenham boa experiência, e outras pessoas não têm boa experiência, eles vão para outra escola. Então é um sentimento. Então, todos estão trabalhando duros. Não tem garantia que você vai vir para São Stão e dizer assim, é a melhor escola que já existiu. Lá vou ser bem pessoal, vou estar na escola todos os dias. Eu sou bem fácil de acessar, as pessoas me ligam. Eu não estou escondido, eu sou bem acessível como um diretor de escola. Nós estamos sendo como parceiros, nós temos o mesmo objetivo, que é educar as suas crianças e fazer eles bem sucedidos e ajustar bem e bem feliz. Eu posso dizer isso. Eu sei que você vai ouvir isso de alguns dos colegas.
A gente fala que a gente é bem acessível, se quebrar algumas barreiras, e a gente quer ser parceiro com as famílias de selo. Eu já estou aqui há 22 anos, então, e eu gosto muito. Tem mais algumas? Tem a opção só para estar no middle school? Sim, tem. Tem mais opções em middle school, duas, particular e pública, porque a gente vê, Sistema Academy Charter tem a abertura em sexto ano. Então, a gente tem algumas crianças que querem ir para lá, que é o middle school, tem outras crianças que querem ir para St. John's Prep. Tem crianças que é tipo assim, eu vou para o Collins, é uma escola grande. Tem crianças que quer sair Collins e ir para Saltsdale. Então tem esse movimento, é uma opção. Não é garantido que a gente vai estar cheio, mas tipicamente as crianças estão sempre movendo no grau do middle school. Então é uma opção. Então qual é o processo de mudar de escola se não estiver dando certo? Se for vencer de um ano, tipo antes de outubro, você pode mover bem fácil. Depois é um pouco difícil, porque o superintendente não quer instabilidade das famílias mudando muito. Se você reconhecer mais cedo, você pode escolher de outra escola que tem espaço disponível, você pode transferir. E se for mais tarde, você tem que perguntar uma conversa com a por quê? É muita instabilidade se as crianças estiverem fazendo isso no metade do ano, seria muito bom para os alunos. Você liga para o Parent Information Center, você pergunta qual escola está disponível, vão fazer alguma pergunta, quer saber o porquê. É bom parar você, se for no começo do ano, mais meio do ano, depois de 15 de novembro, eles vão perguntar muitas perguntas. Quer saber o porquê? Se é uma coisa que precisa resolver, que aconteceu na escola, as coisas acontecem. Às vezes é social, não está dando muito bem. O aluno, que é tipo de grupo, acontece às vezes até o bullying que foi resolvido e que precisa ser transferido, e para resolver melhor, tem algumas oportunidades. Espero que você possa ter respondido a pergunta. Eu vou falar mais algumas coisas aqui. Selam tem muito recurso, como comunidade e escolas. Temos o enfermeiro full-time, a guidance counselor, tipo middle school. Eles estão lá para providenciar atividades, auxiliar com os serviços que precisa, a vez o aluno precisa. Nós temos dois aqui. Você precisa trabalhar com social worker, que auxilia as famílias a encontrar o que eles precisam na comunidade, como, tipo, coisa super comum. As crianças gostam de jogar futebol. Como é que faz para fazer se inscrever para o futebol? Ou às vezes, como é que eu preciso procurar um recurso para o meu filho? Ele conhece algumas pessoas dentro da organização, ele pode te auxiliar. Esse é o modelo que a gente quer. Nós somos o hub. Vem aqui para poder. Poder auxiliar, encontrar o que você precisa, trabalhar com você, pelas suas necessidades. Fazemos assessment com os professores todo ano, ver onde os professores estão, o que eles precisam. Esses professores auxiliam nós a identificar e te auxiliam a encontrar o que eles precisam. Tem muitos recursos em Selma, é uma comunidade muito rica, tem muita coisa disponível, mas às vezes você não sabe como encontrar, como conectar, então a gente pode conectar você dentro das escolas, para os recursos que estão disponíveis. Eles fazem. Eles são recursos para quem precisa, para todos. Algumas coisas estão acontecendo na escola que a pessoa precisa saber. Eu quero só falar um pouquinho mais a respeito disso. Eu trabalho muito próximo com a Sociedade Penet. Nós fazemos muito trabalho. Nós somos a ponte com a família até a escola e com outros recursos da comunidade.
E temos uma pessoa que trabalha com os professores para saber o que precisa. Temos um programa de apoio ao aluno, que tem a ver com a informação que esses profissionais recolhem dos professores, a respeito dos alunos. Buscar para identificar recursos na comunidade e auxiliar a situação das famílias que, às vezes, a família fala com a gente a respeito de procurar informações diferentes, como uma coisa específica para cada aluno, como o aluno precisa ter uma referência com uma coisa médica ou algum esporte. Eu trabalho direto para a necessidade da família. Se precisa de alguma coisa com conexão com housing, algum recurso na comunidade, a gente trabalha com isso. Mas, de toda maneira, você pode conversar com ela, comigo, e a gente vai se juntar e trabalhar para isso. Nós falamos espanhol, nós duas. Você pode entrar em contato conosco. Uma pergunta muito importante chegou. A gente pode ficar até mais tarde, se alguém quiser. O que as escolas fazem para prevenir pessoas que não são afiliadas à escola entrar na escola? Durante as aulas, está tudo trancado. Tem um portão que a pessoa pode pegar a campainha. E toda vez que a gente abre a porta para entrar uma criança, tem que ter uma pessoa lá. Não tem, assim. Não pode deixar a porta aberta para entrar e sair, né? A gente não autoriza isso. Nós temos que estar acordado. A gente quer ter um equilíbrio. Não quer que a criança fique vivendo com medo e tenha uma realidade da segurança. Por exemplo, ir para o recreio é vulnerável, você está indo lá fora, mas a gente precisa fazer isso. Tem que ter. Se tivesse uma informação que não seria segura, a gente não ia lá para fora. Mas a gente sabe que é bom para as crianças, então a gente precisa viver a nossa vida. Mas todas as portas estão trancadas. A única maneira de entrar é pela porta à frente. Tem que ter um passe de visitante. Todos os alunos, todas as pessoas que trabalham na escola têm um crachá. As crianças têm crachá. Os alunos têm crachá. E as famílias, quando entrar, tem que entrar pela porta da frente e assinar na diretoria a entrada. Até hoje tem incidente de SWAT. Espero que não sejam de verdade. Se alguém ligar para a polícia, a gente leva isso muito a sério. Fazemos o que nós somos treinados e deixar a polícia fazer o trabalho dele. Infelizmente, eu não gosto disso, mas nós sabemos que precisamos fazer. Fazemos treinamentos normal para algum tipo de emergência, junto com a polícia e o departamento de polícia, ou de corpo de bombeiro. Infelizmente, a gente tem já acostumado o que precisamos fazer. Temos já algum protocolo, não estamos aqui para assustar as crianças. Se a gente estiver falando com as crianças de um estudante, a gente só dá informação para ele suficiente. Não queremos assustar a criança ou ter um pânico. Então, a gente só dá informação suficiente para eles. Falamos para eles no sentido assim, como uma história para que eles possam estar preparados, mas não estar com medo. É difícil, então, é até com a família. Porque eu acho que a família diz assim, eu acho que eles não podem, não tá pronto para isso. Então, a gente tem esse diálogo. Às vezes, talvez seja assim até demais pelo que a criança está passando já. Tem um pouco mais de informação que você viu a exposição de Baby. Se você não viu,
aplicação para kindergarten se você tiver uma criança ou outra escola no mesmo distrito até dia 27. Se você tiver criança no distrito e quiser fazer preferência do irmão até o dia 27 de março. Ou até o dia 20 de junho, que é o primeiro batch, se você esquecer de fazer marcar horário e tiver necessidade de auxílio, você pode ir para a página, para Information Center, ou você pode fazer pela internet assim. Mas se você precisa de ajuda, você pode ir em pessoa, né? Ou entrar em contato com qualquer Family Engaging Facilitator que tem um em cada escola no distrito. E a gente pode te auxiliar em preencher formulário. Então, vamos fechar. Foi muito bom falar com todos vocês, falando com você. Você nos mandou as perguntas. Espero ver você aqui numa visita. Eu quero ver se eu posso encontrar com todos vocês. Boa sorte, você tem boas escolhas. A gente vê vocês em breve. Boa noite.